Thank you.
Thank you.
A caverna do oráculo, onde se deu o primeiro encontro fatídico entre Kane e Moebius. Moebius fazia o papel de adivinho cambaleante, mexendo seu caldeirão de visões enquanto fazia predições enigmáticas para os visitantes ingênuos. Mas sob essa fachada existia Moebius, o tecelão do tempo. Feiticeiro do Círculo dos Nove, um manipulador impiedoso com o poder de curvar para o tempo. Desde o seu assassinato pelas mãos de Kane, há alguns séculos, essas cavernas estão vazias. Embora, como o próprio Moebius dizia, fossem apenas uma fachada para um complexo muito maior e mais elaborado. Senti que Kane estava aqui. E teria ido até as profundezas do inferno para encontrá-lo. Este deduzo, deve ser ele em pessoa. O tecelão do tempo, Moebius. Não parece ser tão impressionante como imaginei a partir das descrições exageradas de quem. E ainda assim, mesmo essa imagem fria irradia um certo poder inegável. Power.
chegada a esta era miserável. Que truque é esse? Não é ilusão, Raziel, mas uma amostra da própria correnteza do tempo. Essas aparições me torturam. Tudo isso foi previsto. Impossível. Deve ser uma das ilusões de quem? Mente gira em conflito. Quem espera por mim em algum lugar ou em algum século ainda por vir? Pode ser. Que loucura essa cena pressagia. Quem deve pensar que sou ingênuo para acreditar nessas mentiras?
Este fantasma é uma conjuração da minha mente ou um eco dos eventos futuros? Enfim, devo dizer que estou desapontado com o seu progresso. Imaginei que chegaria antes. Diga-me, ficou incomodado por ter de matar seus irmãos? Você se incomodou quando ordenou que me lançassem no abismo? Não, eu tinha fé em você, em sua capacidade de odiar, em sua indignação farisaica. Mentiras! Você não pode ter previsto tudo isso. A eternidade é implacável, Raziel. Quando entrei nesta câmara pela primeira vez há séculos, não percebi o verdadeiro poder do conhecimento. Conhecer o futuro, Raziel. Ver seus caminhos e correntes se entrelaçando no infinito. Como homem, eu jamais teria suportado tais verdades proibidas. Mas cada um de nós é muito mais do que já fomos. Vendo os planos anos da possibilidade, você não sente com toda a sua alma que nos tornamos deuses. E como tal, não somos os indivisíveis. Enquanto um só de nós existir, somos uma legião. É por isso que quando preciso sacrificar-me a meus filhos, posso fazê-lo sem pesar-me o coração. Muito ponto poético, Ken. Mas no final você oferece apenas uma racionalização conveniente dos seus crimes. Essas câmaras oferecem a compreensão para aqueles pacientes. É o suficiente. Talvez por sua pressa em me encontrar, você não tenha olhado com profundidade suficiente. Nossos futuros estão predestinados. Moebius havia previsto o meu há mil anos. Cada um de nós cumpre o papel que o destino nos escreveu. Somos empurrados irresistivelmente por caminhos predeterminados. O livre-arbítrio é uma ilusão. Estive no túmulo dos serafãs, Ken. Seu segredo sujo foi descoberto. Como pôde transformar um sacerdote serafã em um vampiro? Como não poderia? É preciso manter os amigos por perto, Raziel. E os inimigos ainda mais perto. Pode compreender a absurda beleza desse paradoxo? Somos o mesmo. Serafãs e vampiros. Com nossas guerras sagradas, nossa obsessão por dominar Nosgoth.
Quem melhor para me servir do que aqueles cuja paixão transcende todas as noções de bem e mal? Não aplaudirei sua blasfêmia inteligente. Os serafãs eram salvadores. Defendiam Nosgoth da corrupção que representavam. Meus olhos estão abertos, quem? Não encontrei nobreza na não-vida que você tão rudemente forçou ao meu cadáver relutante. Você pode ter descoberto seu passado, mas nada sabe sobre ele. Acha que os serafãs eram nobres e altruístas? Não seja tolo. A agenda deles era igual à nossa. Você está perdido em um labirinto de relativismo moral, Ken. Essas aparições e presságios, que jogo vocês estão disputando agora? O destino é um jogo, não é mesmo? E agora você espera o meu último movimento.
Você quase me pegou, Raziel. Mas aqui não é onde ou como isso acaba. O destino lhe promete mais mudanças antes que essa trama se revele por completo. Tome cuidado, Raziel. Assim que atravessar esse limiar, você perderá a minha influência. Raziel, Redentor e Destruidor, Fantoche Messias, bem-vindo, alma atemporal, bem-vindo ao seu destino.